Fala aí, galera, tô trazendo aqui mais uma atualização para o patch 2017 aí, beleza? É o update 1.0 do patch Mikanu. E esse patch aí, pessoal, ele tá adicionando novas chuteiras, novas mini faces, luvas para o goleiro, 3.500 faces. Para você instalar aí, pessoal, esse update, você tem que ter essa versão de patch aqui, ó, a versão 2.0, beleza? Vou estar deixando aí o link do vídeo na descrição do vídeo para que vocês possam estar assistindo o vídeo e baixando o seu patch. Após você baixar o patch e instalar, aí você vem aqui, ó, e instale o update que saiu hoje, dia 11 do mês 10. Ele vai vir aqui, pessoal, zipado em duas partes. Vou estar extraindo aqui a primeira parte, vai servir para as duas partes. Beleza, surgiu a pasta aqui, vou estar entrando nela. Vou estar copiando aqui, pessoal, essa CPK, ó, copiar. Vou estar vindo aqui onde meu patch 2017 se encontra instalado juntamente com a versão 2.0, beleza? Vou estar entrando aqui no diretório do meu patch, ó, dentro da pasta download, vou estar colando aqui dentro. Beleza, pessoal, agora vamos estar aqui utilizando o DP FileList aí que é preciso para que o patch funcione corretamente. Vou estar deixando aí também na descrição do vídeo, após baixar você extraia. Execute o setup como administrador. Aqui vou estar direcionando lá para aquela pasta download, onde a gente acabou de colar a CPK, beleza? Vamos estar vindo aqui no diretório do patch novamente, ó. Vamos estar entrando aqui na pasta do PS, vamos estar dando aqui um clique em cima da pasta download e um OK. Beleza, pessoal, o diretório foi selecionado corretamente. Vou estar dando um clique aqui nessa primeira opção, ó. Vai selecionar todos desse lado. Em seguida, vou estar deixando aqui a DLC 1.0. Vou estar dando um clique nessa opção vermelha aqui, ó. O patch foi ativado, então é isso aí. Deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.
Maybe we can stay in touch. Oh, that ain't doing too much.
promise you ain't gotta be my lover for me to call you baby. Never been under no pressure, ain't that serious, no. To protect your soul.
You want her, you need her, and I will never.